Fala rapaziada, boa tarde, bom dia, boa noite. Tô aqui para mostrar hoje essa jantada aí da Leila, né, nessa treta aí da Libra, né, com o Flamengo. Ela resolveu dar uma jantadinha aí numa coletiva que ela fez. Eu vou colocar o vídeo para vocês. Antes disso, dá o like e se inscreva no canal. Vamos ver o que ela falou? Ainda falou até do Fluminense, falou do Marcelo, olha lá, vamos ver. Que determinados clubes entendam que são melhores porque não são. Entende? E que se acham melhores, que se acham que o futebol brasileiro não é pequeno para eles, que vai jogar na Europa, poxa. Lá o Real Madrid está esperando, entende? Então, eu acho que é isso. Tem que botar os pés no chão, e entender. Aliás, trouxeram o Marcelo, que fez um estrago danado, não é? Sabe? É... Ai, gente, futebol é entretenimento. Eu não aguentei, sabe? É, a tia Leila até lembrou do Flamengo aí do Real Madrid, rapaz! Tia Leila foi assertiva. Rapaziada, lem é, também pra deixar aqui falar para vocês também: o Dudu falou sobre ser substituído ou não ser substituído. Eu vou deixar o card aí. Clica aí, é um outro canal que eu tô postando muita coisa lá, então dá essa força. Vou deixar o card aqui, em algum lugar da tela. Clica aí para você ver lá. Grande abraço pra todo mundo e participa do nosso bolão aqui também, ó. Cadê? Aqui, ó. E é nóis. Grande abraço para todo mundo. Valeu. Bom final de semana a todos. Amanhã tem Palmeiras. É nóis.